E sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui no canal do professor Junior Lima. Welcome aboard for everybody who's coming today here. Sejam muito bem-vindos a mais uma vez. Claro, nós estamos aqui para te ajudar a chegar ao seu nível de inglês, o nível que você procura neste ano de 2024. Vocês que estão me acompanhando aqui há mais de 7 semanas, essa é a sétima semana que eu estou ao vivo aqui no canal do YouTube. Olha só, isso se chama disciplina e frequência. Eu espero que vocês que estão estudando idiomas aí, inglês principalmente, estão mantendo na linha os seus estudos de inglês, que é o objetivo para este ano, certo? Bom, a aula de hoje tem uma continuação. Opa, só um detalhe aqui, tá, pessoal? Como eu falei, é a sétima semana, já estamos aqui, tá? Na sétima semana de live. Eu vou só compartilhar a live aqui com o pessoal do grupo, né? Para você que está na comunidade do WhatsApp. Lá eu compartilho alguns materiais, certo? Alguns lembretes das aulas. E também, com certeza, as novidades que vão acontecer aqui no, na comunidade do professor Júnior Lima, certo? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham passado uma ótima semana. Eu espero que vocês tenham estudado inglês, tenham assistido às aulas anteriores. Muito importante que você tenha assistido às aulas anteriores. Na última aula, eu ensinei sobre chunks, isso, chunks of language, uma das técnicas que você pode aplicar para você a melhorar o seu aprendizado de vocabulário e também conseguir melhorar sua conversação no inglês. Porque os chunks é uma maneira de você trabalhar os padrões do idioma, assim você desenvolver melhor a sua fala do inglês. Essa é uma técnica que eu uso há muitos anos e sempre deu certo, sempre deu certo. Então, eu quero que você aplique, porque essa live é 100% gratuita. Bom, pessoal, sexta-feira. Sei que vocês estavam esperando que a aula tivesse sido na terça, mas nós mudamos a data das aulas, tá? Porque muitos não estavam conseguindo assistir durante a semana. Na terça-feira ainda é um dia de movimento para as pessoas que estão se organizando. Na sexta-feira é mais tranquilo, porque amanhã ninguém trabalha, né? Então você está aqui acompanhando essa live na sexta-feira comigo. Muito importante também que você assista às lives anteriores. Lá, eu ensinei já os últimos textos. Hoje vamos, tá, trabalhar o, se eu não me engano, tá errado aqui também, o diálogo 4. Então, eu já trabalhei nas aulas anteriores o diálogo 1, 2 e 3. E no link desse vídeo, no final, eu vou deixar o link do material para você estudar, que toda essa live aqui é trabalhada, é direcionada para esse material que você recebe 100% gratuito, certo? It's free, é grátis. Só você baixar o material, pessoal. Simplesmente é gratuito. E é muito importante também que você não se esqueçam que estando nessa live, se você está assistindo agora ou mesmo que esteja assistindo depois, você tem que fazer o seu papel nobre aqui comigo, que é nada menos do que curtir esta live e compartilhar. Ou comente aqui, pelo menos, eu gostei, eu estou estudando, está tudo certo, professor. Áudio ok, certo? O mais importante é que você usufrua dessa estratégia de aprendizado de inglês e aplique na sua rotina de estudos, tá bom? Sem mais delongas, dois vamos direto ao ponto, pessoal, muito importante, tá? Eu quero que vocês apliquem isso aqui, porque, de certa forma, muitas pessoas têm dificuldade de aplicar aí o simples no inglês. E o simple present é um tempo gramatical muito importante para a sua fluência de inglês, certo? Então, na aula de Simple Present, você vai aprender a conjugar o presente. Porque no texto 3 e 4, ele está sendo direcionado para o Simple Present. Todo texto que eu trabalho, ele tem um ponto gramatical. O ponto gramatical da aula 1 e 2 foi verbo to be. Vocês assistiram às aulas anteriores, eu foquei no verbo to be. A aula 3 e 4 é o Simple Present. Se você assistir a aula do aula passada, eu trabalhei a leitura guiada do texto e dando os direcionamentos do Simple Present.
E hoje eu vou desmistificar isso, eu vou te apresentar uma maneira mais simples de você aprender o simple present, que é o presente do inglês, certo? Bom, e também, galera, tem muitas novidades para acontecer aí nos próximos capítulos, tá? Eu até comentei na última live, eu só não vou falar hoje porque ainda não está 100% pronto. Mas é um produto novo que nós estamos desenvolvendo com inteligência artificial e vai dar muito certo para vocês que estão aí querendo melhorar os seus estudos de inglês com suporte 100% tecnológico. Bom, então, pessoal, muito importante, tá? Deixa eu só ver como é que tá aqui. Tá tudo certo. Então, meus amigos, essa live vai ficar gravada aqui, sempre. As lives anteriores ficam gravadas também. Então, assistam. Deixa eu só verificar como é que tá o som aqui, para me seguir em frente. Beleza, tudo certo. Bom, vamos lá. Hoje eu quero também, como essa live, né, ela fica aqui dentro do canal do YouTube por vários, eu espero que fique aqui por vários anos, né, que o YouTube não tire do ar. Eu vou também dar um direcionamento muito importante para você que está começando aqui, você entender naquela situação, eu quero sair do nível básico, eu quero começar um intermediário, o que que eu tenho que fazer para atravessar o nível básico do inglês? Então, assim, hoje eu vou fazer uma explicação bem breve aqui. O que você tem que passar para conseguir passar do nível básico do inglês? O que primeiramente tem que acontecer com você antes de você começar o nível intermediário? Então eu vou listar algumas coisas aqui. Alguma, vou listar, vou colocar uma lista de 17 passos importantíssimos, tá? Antes de a gente começar o Simple Present, tá? Eu falei 17, né? Mas eu vou só colocar alguns aqui, porque no post de ontem lá no Instagram, o post que eu postei hoje de manhã, bem cedinho, lá, tá bem explicadinho lá os 17 passos para você sair do nível básico do inglês. Mas eu acho muito importante que você entenda isso aqui, tá? Então eu vou colocar aqui alguns tópicos para você entender como eu saio do nível básico para ir para o nível intermediário. É importante que seu nível de compreensão e de estruturas básicas de frases simples, como olá, tudo bem? Onde é o banheiro? Né? Qual é a sua idade? Como é que eu chego naquele endereço? Que você passe por essa etapa de frases simples e que você tenha essa compreensão. Por exemplo, quando você lê uma frase em inglês, você tem que entender o que está sendo dito. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui, pessoal. How old are you? How old are you? Qual é a sua idade? Se você lê essa frase e não traduz mentalmente, você está no caminho certo. Agora, se você está lendo essa frase e ainda não está traduzindo, e ainda não está entendendo, isso quer dizer o quê? Que o seu nível de compreensão ainda está muito baixo, que o seu nível de vocabulário ainda está muito baixo, tá? Então, assim, é muito importante que, se você quer ser do nível básico, o seu nível de compreensão e as estruturas básicas simples, você tem que passar por essa etapa, tá bom? A segunda etapa muito importante, segunda etapa muito importante, tá? É nada menos do que eu vou ensinar hoje a um, os tempos verbais básicos do inglês. Simple present, present continuous, past continuous, verb to be, adverbs, blá blá blá. Todos os tempos verbais no inglês você tem que passar. Antes de você começar a estudar estruturas intermediárias de inglês, você tem que entender a estrutura básica do inglês, de como montar uma frase simples do presente, como montar uma frase simples do passado, certo? Para você começar a conjugar os verbos. E aí começa uma outra história, né? Nós vamos, no nível básico, a gente aprende a conjugar os verbos do nível básico, né? Entrou uma coisa aqui no meu olho, pessoal. Vamos lá. Mas a partir do nível avançado, você tem que aprender a conjugar os verbos do participle, certo? Então, muito importante que você passe por todos os tempos gramaticais, os verbos. Eu dei exemplos aqui como present,
Simple, ou simple present. Present, vou botar aqui, o present continuous. Yes. Future, futuro, né? Future, por exemplo, usando o will and going to, né? Para você falar em uma frase dando o indicativo do futuro. Então, aqui são alguns exemplos da past simple, presente simples, tá? Então, isso aqui são etapas que você tem que passar, você não tem o que fazer. Ah, eu quero chegar no nível intermediário o mais rápido possível. Se você não consegue ter compreensão de frases ainda, e você ainda não conseguiu passar por a base do básico, né, da parte gramatical simples. Ah, mas eu tenho amigos que nunca estudaram gramática e falam inglês. Eles aprenderam inglês de forma auditiva, de compreensão auditiva. Mas se você pedir para ele te explicar o que é o verbo to be, o que é o simple present, eles não vão saber explicar. E para um estudante de idiomas, não é só aprender a se comunicar em inglês ou entender muito bem. Tem que entender as estruturas do idioma. Isso é você entender o idioma falado, o idioma escrito, o idioma gramatical. É como você vai para a escola. Você aprende português em casa, com a sua família, com seus amigos. Aí, no seu primeiro dia de aula, certo? Você vai ter uma aula com a professora que fala português, que você entende perfeitamente. Mas vai chegar um momento, lá no, depois do pré, acho que na primeira série, se não me engano, começam as primeiras aulas de português. Aí você vai entender um pouco da gramática do português. Então, a gramática, sim, ela pode vir depois da fala ou pode vir de uma forma de leve, que nem eu estou fazendo. A gramática, nesse treinamento, não é a prioridade. Mas ele vem junto com o processo de aprendizado, com atividades que vocês recebem lá no material 100% gratuito, no link que vai estar nessa live, hein? E nas lives anteriores já está disponível, é só lá você ir baixar este material, certo? Você deve estar surpreso, mas tem que passar por tanta coisa para passar do básico, sim. Você vai ter que passar por algumas coisas, sim, não tem o que fazer, tá? Eu coloquei algumas coisas, eu vou colocar algumas coisas, algumas, alguns itens principais aqui, tá? Que é muito importante. Ó, e uma etapa muito importante aqui também que você tem que passar são as expressões. Expressões de quantidade. Você tem que entender pelo menos as expressões mais simples do inglês, porque o americano, o britânico, o americano, ele se expressa muito do idioma, desde o idioma do nível básico ao avançado. Por exemplo, quando você quer dizer que algo é muito fácil, você diz que é a piece of cake. Ah, mas isso não significa pedaço de bolo? Significa também. Mas quando você quer dizer que, por exemplo, é algo muito fácil, study English is quite piece, is a quite piece of cake. Significa que em inglês, It is very easy. Que em inglês é muito fácil, tá? Então, estudar expressões em inglês é muito importante. Não precisa estudar todas as expressões. Uma base das expressões já te prepara para o que você vai enfrentar no futuro, tá bom? Não vou ditar aqui, tá? Mas sim, temos aqui, por exemplo, pronomes pessoais, adjetivos e advérbios. Né? Isso entra na parte de gramática, tá? Preposições de tempo e lugar, conjugações básicas, comparativos e superlativos, modal verbs e habilidades de permissão, verbo to be, tem que aprender o verbo to be, frases de sobrevivência, isso aqui é importante. Frases de sobrevivência, você tem que aprender frases de sobrevivência e memorizar, gravar frases de sobrevivência. Por exemplo, where is the toilet? Onde é o banheiro? Isso é uma frase de sobrevivência, certo? Como eu chego lá? How can I get there? How can I get there? Como eu chego lá? Tá pedindo informações, como eu chego naquele lugar, certo? Então, assim, frase de sobrevivência is really well important. E é muito importante, certo? Então, assim, inglês. Ah, eu quero aprender inglês, é meu sonho viajar o mundo. Pessoal,
Vocês têm que ter uma coisa chamada processo. Não vai ser assim, ó. Pum, aprendi inglês semana que vem, tá? É todo santo dia, é na luta, todo santo dia, escutando inglês, lendo inglês, aprendendo vocabulário inglês, falando, participando das aulas, discutindo, pesquisando, ouvindo, assistindo filmes, conversando com pessoas que falam inglês, no mínimo aí um bom tempo, tá? Se você fez isso durante um ano, você já vai chegar a um certo bom nível de inglês. É um ano. Pensa bem, pessoal. Vocês ficam 4 anos na faculdade. 4 anos e usa praticamente só 10% ou 20% que faça na faculdade. O inglês é para a vida toda. Não tem, não vem, não tem mistério. Hoje, idiomas é mais importante que qualquer educação de faculdade ou universidade. E eu falo isso de boca aberta, porque não tem como dizer que isso não seja hoje a prioridade dos brasileiros aprender inglês e até espanhol ou terceiro outro idioma, tá bom? Então é importante, por isso que tem muito professor na internet no inglês, porque eles sabem que os brasileiros precisam aprender inglês, é nível de urgência, certo? E os brasileiros sempre buscando uma nova forma de aprender inglês e uma nova forma mais fácil, como sempre, né? Nunca vou pelo mais difícil. Ah, eu tenho que me dedicar demais, isso eu não faço. Eu vou fazer o Duolingo. Ah, o Duolingo eu vou aprender inglês. Ninguém na face na Terra até hoje aprendeu inglês com o Duolingo. Me apresente quem aprendeu com esse aplicativo. Não estou dizendo que o Duolingo não é bom, só que você não vai aprender a se comunicar com o Duolingo. Esqueça, tá? Mas talvez, tenho quase certeza, se ficar 100% depois dos últimos testes, a nossa ferramenta, que a gente está em processo de criação, pode ser que passe sim, passe como um caminhão por cima do Duolingo com um aprendizado de inglês, tá? Bom, mas isso não é o assunto da aula de hoje, pessoal. O mais importante, entra agora aqui, tá? Eu vou colocar, na verdade, essa aqui, mas não tem como dizer que essa aqui não é importante, tá? Não tem como dizer que essa aqui não é importante. Pronúncia e entonação. Na minha opinião, você nunca vai falar inglês se não praticar pronúncia e entonação das palavras. Impossível você conversar inglês e não treinar a pronúncia dos nativos. Impossível, certo? Então, assim, hoje eu estou na aula da sinceridade. Se você não fizer isso, você não vai aprender inglês, tá? Então, assim, dentro desse treinamento que eu estou aplicando aqui, que é um treinamento gratuito aqui no YouTube, tá? Sabendo que eu também tenho treinamento pago. É óbvio também, eu preciso pagar minhas contas, né? Os meus alunos de aulas particulares me contratam para ensinar em aulas particulares, certo? E quem precisar de informações, é só entrar no grupo e me chamar lá que eu te explico como é que funciona as minhas aulas particulares de inglês comigo durante a semana. Normalmente eu faço 2 encontros semanais com os meus alunos, tá? Então eu não atendo uma vez por semana, eu atendo 2 encontros semanais, tá? E avisando, eu estou com 2 vagas disponíveis só, tá? Vamos lá. Pronúncia e entonação, não tem como dizer que isso não é importante, tá? Porque o estudo de fonéticas, vou botar aqui em inglês, phonetics. Os fonemas para você pronunciar de acordo com a palavra correta, para você não errar o som. Eu vejo muitos alunos de aulas particulares que têm dificuldade com o som do TH, com o som da letra R, com o som da letra S, com o som da letra T, que tem várias variações de som dependendo do sotaque. Tá? Então, isso aqui se torna crucial para os seus estudos de inglês. Então, eu digo e repito em voz alta: você tem que aprender pronúncia e entonação antes de passar para o nível intermediário. E avançado, nem vamos discutir, né? Você tem que ir pronto, você tem que estar 100% preparado, porque o avançado é o processo de conversação avançada, vocabulário mais complexo. Certo? Então, é isso que eu quero. Em 5 etapas aqui, tá? Em 5 etapas, eu mostrei para vocês o quão importante é vocês estudarem, vocês passarem por essas etapas aqui, para vocês passarem do nível básico do inglês. Tá bom? Mas é claro, lá no post do Instagram, lá entra no último post que eu fiz lá no Reels, tá? Não no que tá fixado, no último, lá eu coloquei 17 dicas essenciais para você sair do nível básico. Se você passar por toda aquela etapa,
você vai ser do nível básico, tá? E naquele post, se você comentar a palavra grátis, você vai receber o material gratuito lá, tá? Então, vai lá no meu post agora no Instagram, no último que eu postei lá no Reels, comente grátis. Vai lá, comente grátis, que tu vai receber lá um material de 3 níveis, tá? Com áudios e PDFs, exercícios para você praticar, tá? Para você não deixar de aprender inglês este ano, tá bom? E vai lá que é 100% gratuito. Bom, vamos para a etapa agora de Simple Present. O mais importante. Como aprender o Simple Present de uma vez por todas? Yes. Primeiramente, tá? O Simple Present, a gente não tem a gente tem noção simples do que é, mas as pessoas, na hora da prática, elas esquecem dos detalhes importantes. Por exemplo, a colocação do S nos verbos, quando você usa para a terceira pessoa, né? Na hora de fazer a como é que a gente chama isso? A contração na hora de negar o do, you not, o does, you not. Também, a maioria das pessoas esquecem, na hora de fazer as perguntas, colocar os auxiliares antes os pronomes e depois os verbos, tá? Então, assim, durante a aplicabilidade, eu vejo que muitas pessoas falam nesses detalhes. Então, vou explicar de uma forma bem geral, bem simples, para você nunca esquecer de como aplicar aqui o Simple Present, tá bom? Nós vamos dar uma mergulhada. Nós vamos mergulhar um pouquinho nesses tempos verbais, tá? Porque, assim, é essencial para você se comunicar efetivamente em contextos do dia a dia, você usar o Simple Present. E, assim, você vai usar o Simple Present para falar da sua rotina, para falar do seu dia a dia. Por exemplo, de manhã eu acordo às 7 horas, depois eu vou tomar banho, depois do banho eu vou tomar café. Toda a sua rotina você faz em inglês aplicando o Simple Present. For example, in the morning, I wake up at 7 a.m. Depois, after, I go to brush my teeth. Eu vou escovar os meus dentes. Later, I will have breakfast. Ou, I will have breakfast. Eu vou tomar café da manhã com ovos, eggs, and bread. Later, mais tarde, I go to the gym. Eu vou para a academia. I work out, eu malho, and later, after, I back home. Eu volto para casa. And I start work. E começo a trabalhar. Isso é um exemplo de como você pode aplicar o Simple Present. Certo? Porque o presente é você usar os verbos da base. Por exemplo, eat, go, travel, break. Verbos da base simples. Não é para transformar para passado aqui. É very simple, tá? Então, assim, o Simple Present, eu vou colocar aqui de uma forma bem, bem direto ao ponto. O Simple Present é nada menos do que você expressar, deixa eu colocar em negrito aqui, você expressar ações habituais, verdades universais, estados permanentes e horários programados no futuro. Em contextos específicos, é equivalente ao presente do indicativo do português, tá bom? Mas, resumidamente, o Simple Present você aplica muito em coisas programadas no futuro ou hábitos, no geral, que você faz no dia a dia, tá bom? Eu vou apresentar aqui uma estrutura, tá? Uma estrutura de como vai funcionar a forma simples do Simple Present. Da forma afirmativa, tá? Então, aqui, deixa eu só colocar em negrito, vai ficar bonitinho. Yes. Como diz aqui, para formar a frase na afirmativa do Simple Present, usamos a base do verbo sem qualquer alteração com a maioria dos sujeitos. Quem não sabe quem são os sujeitos, tá? Estamos falando dos sujeitos aqui, que são os pronomes, né? I, deixa eu botar maiúsculo aqui. I, you, he, she,
It, you, we, and they. Esses são os sujeitos, tá bom? No entanto, com as terceiras pessoas no singular, os verbos você vai adicionar o S e o ES. Então, toda vez que você usar he, she, and it, por exemplo, ele come sushi, ela come sushi. She eats sushi. Nós vamos colocar aqui o S no verbo, certo? Agora, o you, você não coloca. You eat sushi. Você só vai colocar o S no verbo comer somente quando for he, she, and it. Só um pouquinho, pessoal, que eu tirei fora aqui. Achei. Bom, deixa eu voltar aqui, né, que eu perdi. Aqui, beleza. Então, muito importante que você entenda que o he, o she e o it, você acrescenta o S no verbo. Então, não importa, tá? Qualquer pronome, ó. It's, it's, tá? No caso, o gato come sushi, né? E come, e come. For example, e aqui os outros você simplesmente coloca o it normal, sem colocar o S no verbo. Lembrando aqui, ó, nós temos o ES. Quando eu te coloco o ES, se te colocar o verbo study, né? Toda vez que termina, né, com o Y, você vai colocar aqui he studies. Studies. Fica igual, studies. Studies. Tira somente o it aqui. Tá bom? So he studies English. Ele estuda inglês. São regras, pessoal. São regras. Então, assim, faz parte na hora de você conjugar as frases, na hora de você trabalhar o Simple Present, na hora de você se expor ao Simple Present, né? Criar, falar, falar na parte, falar no contexto de Simple Present, você vai ter que usar esses detalhes para não errar na hora de uma conversação com o nativo. Ah, e ela também estuda japonês? Yeah, and she also she studies Japanese, certo? Ah, I study Japanese. Eu estudo japonês, certo? Então, cuidem os sujeitos, os pronomes, tá? Eles sempre vão fazer a diferença na hora da criação da frase, tá bom? Eu espero que realmente vocês entendam isso, tá? Porque isso é uma matéria simples. Ah, mas é fácil, eu já entendo. Mas na hora de usar, fala she eats sushi. Na hora de usar, fala I eat sushi. E fala errado, tá bom? Então, galera, não vem me enrolar, que eu sei que na hora da prática, todo mundo erra. Todo mundo erra, tá? Então, assim, pratica. Pratica que tem jeito de aprender, tá bom? All right. Eu vou dar alguns exemplos agora, tá? Aqui, da forma também negativa, tá? Interrogativa. Bom, aqui nós temos da forma negativa, deixa eu só separar aqui para não ficar muito junto, tá? E da forma interrogativa. Yes. Beleza. Vamos primeiro aqui, ó, para a forma interrogativa. Você percebe, ó, que no exemplo trabalhar, o verbo trabalho, né? Você não coloca S. Aí fica I work every day. I work every day. Eu trabalho todos os dias. E é um exemplo simples, certo? Então, isso faz parte. Ó, se você trabalha todo dia, você vai falar essa frase, certo? Por isso que eu disse lá em cima, são hábitos. Você usa para hábitos. Então, I work every day. Eu trabalho todos os dias. Ah, eu também como todos os dias. Então, você pega o verbo work e troca pelo comer. I eat every day. Agora, quando é she, lembra que eu falei que quando é she você vai ter que colocar o S no verbo? Ah, mas a minha irmã trabalha todos os dias. Então é she works every day. E ó, tá vendo que a nossa conjugação é a nossa conjugação do português.
Não mistura com as conjugações do inglês, tá? Não mistura, tá bom? Então aqui, ó, I work every day, you work every day, he works every day, she works every day, it works every day, you work every day, we work every day, they work every day. Percebeu que o works só usei para he, she and it. Ok? Perfeito. E para negar, quando você for negar, muito importante que você vai usar o auxiliar do e o does na terceira pessoa do singular, seguido do not. E o verbo da forma base. Então, olha os exemplos aqui. Take a look at the examples. I do not de forma separada. Você pode falar de forma separada, I do not, isso aqui vai negar, tá? Quando a gente fala not negativo, é negar a frase. Exemplo, eu não como sushi. I don't eat sushi. Eu como sushi, I eat sushi. Certo? Ela não come sushi. She doesn't eat sushi. Alright? Então é muito importante que a negação, ó, como dizer, ó, a negação vem depois do sujeito, ou você pode juntar o do not para falar don't, ou você separa e fala do not. Every day, complemento. Se você não trabalha todos os dias, você pode colocar essa frase, I don't work every day. E para a terceira pessoa, he does not. O does, ele só usa para he, she and it. Você não vai usar o does, o auxiliar does, para os outros pronomes. Somente para he, she and it, tá? Ah, mas o que é o he, she and it, pessoal? Quem fez as aulas anteriores do verbo to be, sabe o que eu tô falando, ó. He, she and it. Ele, ela e it para animais e objetos. A mesma coisa aqui, você vai negar o does, você vai usar somente para he, she and it. E ponto final. Não usa para outros pronomes. O does. Ou você, e como diz aqui, você pode usar como does not, ou você pode usar como doesn't. Cuidem a pronúncia, ó. É doesn't, não é doesn't, é doesn't. Doesn't. Ok? Sorry. He doesn't, she doesn't work every day. She doesn't work every day. Ele não trabalha todos os dias. Agora, como eu faço a pergunta? Lembra daquela pergunta bem clichê do passado que todo mundo perguntava na escola? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Você fala inglês? Aí aqui nessa frase você já vê que não traduz o do, porque o do é auxiliar aqui, não tem tradução. Ele tem que auxiliar o verbo. Certo? Então, como diz aqui, ó, deixa eu botar em negrito aqui. Para fazer perguntas, invertemos a posição do sujeito no singular, o do ou das, para a terceira pessoa no singular. E seguimos com o verbo na forma da base. Então, o do e o das vão na frente. Depois vem a boiada. Tá bom? Como exemplo, ó, do you speak English? Você fala inglês? Resposta, I do ou I don't. Isso a gente chama, no inglês, de short answer. Sorry. Short answer. Resposta curta. Você pode falar I speak English. Certo?
Very simple like this. I speak English. Ou você pode também falar I do not, ou I do speak English. Tanto faz. Você pode colocar o auxiliar na resposta também no presente. I do speak English, tá? Vejo muitos deles. Mas não é necessário, tá? Você falando I speak English, is it fine? Tá? E você usando a short form também, is it fine? I do, I don't, tá? E a pergunta aqui abaixo, ó, essa aqui da afirmativa, usando os exemplos anteriores, é do you work every day? Você trabalha todos os dias? Você já tem a resposta aqui em cima. Você pode usar como essa aqui na afirmativa. Do you work every day? I work every day. Agora vamos imaginar que você não trabalhe todos os dias. Você vai dizer na forma negativa, como está aqui, I don't work every day. Ok? Então, duas formas. Mas e ela trabalha todos os dias? Does she work every day? Ela trabalha todos os dias? No, she doesn't. No, she does not work every day. Ok, guys? Muito simples, uma forma muito simples de você entender aqui, tá? Com exemplos na prática, estrutura, afirmativo, negativo, interrogativo, tudo para você nunca mais esquecer do simple present. Tá bom? É muito importante que vocês anotem isso aqui também, tá? Porque essa parte aqui vai ficar aqui na live, né? Mas vocês têm que anotar essas partes para vocês não esquecerem, tá? Eu vou me aprofundar um pouquinho agora, eu vou dar uns exemplos mais detalhados, tá bom? Olha esse exemplo aqui na forma afirmativa. We live, não é live, é we live in Brazil. Nós moramos no Brasil. Ele expressa um estado permanente, certo? Nessa frase, o que tem diferente aqui, realmente, tá? É que está usando o estado permanente. Isso quer dizer o quê? Que é uma frase simples que está sendo usado o simple present. Então, só a forma que ela expressa, você já vê que ela é simples de traduzir. Nós moramos ou nós vivemos no Brasil. Se você for negar, we do not ou we don't live in Brazil. Lembra que você não usa o doesn't, we, ou do not ou don't, certo? Mesmo aqui, tá? Você sabe que é a forma separada, né? Ou a forma junta. É muito importante, tá? Que vocês entendam que quando vocês forem aplicar isso aqui, quando forem aplicar, é muito importante que vocês elaborem mais frases para vocês não esquecerem. Eu vou colocar todas juntas aqui, tá? Nos exemplos a mais, para vocês anotarem aí, pessoal. Tá bom? Ó, da forma negativa, he does not like coffee, right? Ele não gosta de café. Se fosse ela, she. Muda o pronome, mas aqui estamos usando o he, right? He does not like coffee. Gosta de café. Ele não gosta de café. Se fosse cerveja, he does not like beer. Se fosse chimarrão, he does not like chimarrão, certo? Mostra uma preferência ou hábito. Então, isso aqui está apresentando a preferência da pessoa e o hábito da pessoa. Então, olha só como o presente simples é bem-vindo na conversação do dia a dia, certo? Do you like coffee? No, I don't like coffee, but she does love coffee. Ela ama café. Então, você está ali, ó, numa conversa e está usando o simple present. É o inglês mais simples de se usar na hora de uma conversação com o nativo. É a quinta pergunta clichê. Eles falam inglês? Eles estudam inglês? Do they study English? Pergunta sobre hábito ou rotina regular. Por exemplo, você pratica exercícios físicos? Eles praticam exercícios físicos? Do they practice English? Do they practice exercise? Do you practice exercise? Do you study English? Se você estuda inglês, escreva aqui nos comentários: I study English. Se você não estuda inglês, você escreve: I don't study English, all right?
Eu vou ter que fazer um vídeo sobre isso aqui, postar no meu Instagram ainda essa semana. Semana já acabou, né? Uma semana que vem. Sobre como aprender realmente o Simple Present de uma forma que você nunca vai esquecer, tá? Baseado nas estruturas, se você entender as estruturas, você não vai esquecer. It's very simple. It's impossible to forget it. Ok? So, eu acho que eu já expliquei o suficiente sobre o Simple Present, né? Então, assim, com base de construção, sem ele, você não vai conseguir expandir o seu inglês, apresentar suas habilidades de comunicação, falar sobre hábitos na hora de negar, na hora de afirmar algo, falar sobre um propósito mais específico. Você não vai conseguir se expressar de uma gama mais diversidade, com mais diversificada, isso que eu quis dizer, né? Então, assim, é muito importante que você estude o Simple Present para melhorar a sua conversação. Lembrando que, além disso, eu falei sobre que estudar gramática, estudar pontos gramaticais do simples para você sair do nível básico, certo? Então, agora que eu expliquei para vocês aqui sobre o Simple Present, right? O mais importante agora é vocês aplicarem isso nos exercícios. No link que está aqui embaixo, no link que está aqui embaixo dessa live, além do material que você vai receber os exercícios desta aula, certo? Se você está vendo essa live, ou talvez o link não está funcionando aqui, é só você ir lá no post meu no Instagram e comentar o primeiro post ou até o segundo e comentar a palavra grátis, que você vai receber o material também no seu Instagram, tá? Aí você recebe o material todo ele completinho e só baixar para ele estudar. Ok, fellas? So, vamos que interessa agora também. Vamos agora para o diálogo no qual você vai aplicar esses estudos agora em forma de leitura. Este aqui é o material, tá, que vocês estão recebendo gratuitamente, tá? Então, assim, vai lá, baixa esse material, deixe o material impresso, certo? Porque, assim, antigamente, vocês, os seus pais e seus tios, eles gastavam muito dinheiro com livros, compravam Barças, tinham que estar pedindo emprestado, era difícil de ter materiais em inglês. Então, hoje eu estou te entregando de graça aí o material que antigamente custaria pelo menos uns 300, R$ 400, tá? Então, faça o mínimo, pelo menos, baixe esse material que é 100% grátis, ok? Vai lá que dá certo, não tem erro, tá bom? Bom, meus amigos, my friends, esse material aqui, tá? Ele é todo especificamente direcionado para inglês para viagens, tá? Cada diálogo aqui, a gente está falando de um país diferente. Eu vou até fazer aqui um breve resumo do que já passou, né? Quais países, principalmente. Aqui eu falo especificamente quais são os países que a gente está trabalhando, tá? E por que de estudar inglês para viagem. E nós começamos, estamos aqui simplesmente no nível básico. Lembrando que nós vamos ter aula do nível intermediário e do nível avançado. Você está pronto para isso? I swear to God that you have. Ok. Bom, já estudamos sobre Estados Unidos, falamos sobre o Estado da Liberdade, certo? Como chegar na Estado da Liberdade, certo? Se vocês estão entendendo esse texto, vou ler aqui para vocês. Ó. Excuse me. Are you familiar with the opening hours of the Statue of Liberty? Yes, it's open from 9 a.m. to 6 p.m. Are you planning to visit it today? That's great to hear. Is it very crowded usually? It can be, especially around midday. It's best to go early. Thank you for sorry about you. Thank you for the advice. Also, is there a good place nearby to grab a bite? Absolutely. There's a fantastic deli just around the corner on Liberty Street. Esse texto aqui te fala assim como sobre o horário que vai ficar aberto o Estado da Liberdade. Que horas eu posso ir? Aqui diz que fica aberto das 9 às 6. E se você está planejando visitar, certo? Vai no local que não seja muito cheio, porque geralmente é muito cheio, crowded, né? Especificamente em torno do meio-dia, tá? It's the best to go early. Então é melhor você ir mais cedo. Muito obrigado pelo conselho. Thank you for your advice. Também, tem um local aqui que eu posso comer algo, certo? Um local mais próximo? Com certeza, absolutamente. Tem um local aqui, um Fantastic Deli, né? Um local muito bom, próximo da Estátua da Liberdade. That's it. On the corner of Liberty Street. Certo? Já.
No segundo texto, olha só, temos a tradução desse material, também para você fazer a concordância aqui, né? As notas culturais, no qual a gente fala aqui do Salão da Liberdade, ó, por exemplo, Are you familiar with? É uma maneira educada de perguntar se alguém conhece algo. Tipo, você sabe onde fica? Do you know where is it? Ou você pode usar Are you familiar with? Né? It's best to go early. É um conselho prático, frequentemente usado para situações de planejamento. Assim? E mais aspectos gramaticais, usando o verbo to be, é o que a gente está usando neste texto aqui, se você prestar atenção. Todo está sendo usado aqui, verbo to be, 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 see? Verbo to be, and that's it. So, aí nós vamos para o segundo texto, aí inglês britânico. Eu dei uma aula de inglês britânico, que está ali nas lives anteriores. Se não me engano, é na quarta ou terceira aula, se eu falei sobre English, British English, e aí inglês britânico. Como você pode aprender o inglês britânico, tá? Baseado nas minhas explicações, tá? Como você vai aprender, se você quiser, aprender o British English, certo? E aqui eu falei sobre o como é o melhor local para chegar em Buckingham Palace, certo? Que é um local muito famoso no Reino Unido. Vou ler para vocês aqui também. Hello, is it the right way to Buckingham Palace? Yes, it is. Just follow this road about 10 minutes. Is there a changing of the guard ceremony today? Yes, there is. It's scheduled to start at 11 a.m. Is it usually crowded? Quite crowded. Yes, it's a popular event. Thank you. Lastly, is there a cafe nearby for a quick coffee? Yes, there's one just across the street. They serve gate. Asterisk 2, ok? Esse aqui é o áudio. Se você percebeu o áudio, que você está na pasta, que você recebeu, está no inglês britânico. All right. So, e agora, semana passada, nós trabalhamos o primeiro texto usando o simple present, que foi direto do Canadá, no qual a gente falou do CN Tower. Certo? Na aula passada, eu detalhei a leitura deste texto. Nessa etapa da aula, eu faço uma leitura guiada te ensinando como pronunciar certas palavras e você entender o contexto de cada bloco dessas frases. Então, tudo aqui está na sua mão, é só você aplicar, right? So, vamos ler juntos aqui. Could you tell me if the CN Tower opens daily? Yes, it opens every day from 9 a.m. to 10 p.m. Do they offer guided tours? Tours? They do, and the views from the top are incredible. Do you recommend any particular time to visit? I recommend going at sunset. The city looks amazing. Thanks. Also, is there a good place for dinner nearby? Definitely. There's a seafood restaurant on Bay Street. That's excellent. Bom, neste texto, se você prestar bem atenção, está sendo usado o simple present. Preste atenção, ó. Até na resposta. Ó. Could you tell me if the scene opens daily? Ó, que o opens é esse no verbo. Opens, certo? Porque o opens é um it. O scene tower é um objeto. Então, opens. If the scene tower opens daily. Ele fala, yes. A resposta, it opens. Abre every day. Está na afirmativa. It opens every day from 9 a.m. to 10 p.m. Eles oferecem guia de turismo, certo? Um guia turístico? Olha a pergunta, ó. Do they? Por que do they? Porque o they vai com o do, não vai com o does. Então, o do inverte, vai na frente do pronome they, right? So, do they offer guided tours? They do. Olha só, pergunta e resposta. Olha como na pergunta, a resposta é muito semelhante, ó. Do they? A resposta, bota o they na frente do do. They do.
Sim, eles oferecem. And the views from the top are incredible. Aqui já é verbo to be. Ó, pergunta novamente com Dua. Do you recommend, você encomenda, any particular time to visit? Pergunta com do you, o verbo recommend. Aqui é complemento. Algum tempo particular, um tempo específico para visitar? I recommend going at sunset. Aqui já estamos usando, ou aqui já estamos usando o futuro, né? O going. The city, ó, agora sim, ó, it, cidade, objetos, looks amazing. Este no verbo. Thanks, obrigado. Também. Agora entra pronomes demonstrativos. Is there a good place for dinner nearby? Com certeza, definitely. There's a seafood restaurant on Bay Street. That's excellent. Bom, perceberam que tem aqui bastante simple present para você visualizar, certo? É um texto que está sendo usado o simple present. Abaixo temos a tradução e mais abaixo temos as notas culturais. Como você sabe, o CN Tower é um dos marcos mais famosos de Toronto, do Canadá, certo? Lembrando que o inglês canadense é o inglês mais próximo do inglês americano. Bom, e não se esquecemos que cada país é uma cultura diferente. No Canadá, in the Canada country, eles falam além do inglês, they parlez-vous du français. Eles falam francês também. Você pode? Então, no Canadá, chamamos de Canadá. O François do Canadá, o francês do Canadá, certo? Muitos estados, a maioria dos estados falam francês, tá? Então, os mais velhos falam francês, tá? Mas é o inglês de Quebec, o chamado inglês de Quebec, o francês de Quebec, o francês mais próximo do canadense, tá bom? E aqui, alguns aspectos gramaticais. Já no texto de hoje, nós vamos falar mais sobre a Austrália. Já vindo com a curiosidade principal, Austrália, tem mais canguru que gente? Nas minhas pesquisas, sim, eu descobri que tem mais canguru que pessoas, certo? E eles têm uma vegetação gigante. Não é à toa, se eu não me engano, Austrália, vamos lá, China, Canadá, Estados Unidos e Austrália. O quarto país maior do mundo. É por isso que eles têm uma civilização grande, tem muita mata, né? E muitos cangurus. E ouviu falar que eles comem a carne de canguru. É verdade. Bom, quando eu falo sobre curiosidade do país, você tem que estudar como é o inglês australiano, como funcionam essas capitais da Austrália, certo? Eles falam outro idioma além do inglês, certo? Qual que é a moeda local deles? Certo? Porque se você for para a Austrália, não adianta você comprar dólar americano. Você vai ter que comprar dólar australiano. Não adianta você só aprender inglês americano. Serve, claro, mas entender alguns aspectos gramaticais da cultura australiana, algumas expressões, algumas frases de sobrevivência com o inglês australiano, sempre vai acontecer isso, tá? Let's go, mate. Bom, vou ler esse texto aqui em voz alta com você, mas antes disso eu vou colocar o áudio para a gente escutar. Preste bem atenção. Let's go, baby. Tourists, do kangaroos run freely in this park? Local, they do, especially near the riverbank. Tourist, do they come close to people? Local, sometimes, but it's best to keep a safe distance. Tourist, do you know any good spots for photos? Local, the hilltop over there offers a great view of the skyline. Tourist, thanks. And is there a cafe around here? Local, yes, there's one just by the entrance. They serve great coffee. All right, all right, all right. So, one more time. Tourist, do kangaroos roam freely in this park? Local, they do, especially near the riverbank. Tourist, do they come close to people? Local, sometimes, but it's best to keep a safe distance. Tourist, do you know any good spots for photos? Local, the hilltop over there offers a great view of the skyline. Tourist, thanks. And is there a cafe around here? Local,
Yes, there's one just by the entrance. They serve great coffee. Perfectly. Vamos para a primeira frase, first sentence. Tourist, do kangaroos roam freely in this park? Percebe que a parte nasal do sotaque, ele é muito, muito mais baixo, certo? Como se ele fosse um pouco fanho. Ele é muito próximo ao inglês australiano, tá? Esse, na verdade, é um australiano falando inglês, tá bom? Vamos lá. Do kangaroos roam freely in this park? Do kangaroos roam freely in this park? Os cangurus, não esquecendo que abaixo tem as traduções, tá? Caso precise, mas eu sempre faço a tradução guiada, tá bom? Do kangaroos, ó, e tá perguntando se os cangurus, por que que do, mas o... Vamos lá, pergunta boba que a Maria pede, tá? Mas cangurus não é animais, não seria o pronome it? Mas, pessoal, se for pro plural, plural, qualquer, se for plural, já não é mais does. Se fosse um canguru, does kangaroo run freely in this park? O canguru corre abertamente nesse parque? Eles andam abertamente nesse parque? Agora, como é cangurus? É plural, a gente bota o do. Não colocamos o does. All right? So, do kangaroos run freely in this park? Os cangurus andam livremente neste parque? Então, livremente, freely, andam, roam. Repeat, guys. Roam, roam. Repeat, freely, in this, olha o TH, this park. Sim, eles, esse sim, né, do they do, é você tá afirmando se os cangurus, ó, preste bem atenção, os cangurus andam livremente nesse parque, andam. Esse andam, tipo sim, andam, é they do, certo? Ah, mas andam não é roam? É, mas é uma forma curta de responder. Lembra que eu ensinei no início da aula, tipo short form, uma forma mais simples, mais rápida de responder, você usa o they do, ou I do, ou she does, ou he does. Short answer. So, they do, especially near the river bank. Especialmente perto da margem do rio. River bank. Near the river bank. Do they come close to the people? Do they come close? Ó, pergunta, presta atenção. Do they? Entendeu? Ele tá perguntando se eles. Então, eles quem? Os cangurus, certo? Mas poderia ser do kangaroos, como ali em cima. Do kangaroos come close to people? Em vez de ter falado kangaroos, ele simplesmente falou they. Ok? So, they come close to people. E a resposta, ele já trocou aqui a resposta. Não necessariamente a resposta precisa ser de acordo com a pergunta. Certo? Numa conversação natural com o nativo, você pode mudar isso. Por exemplo, ele usou aqui agora o advérbio de frequência. Ele falou que às vezes. Sometimes. Sometimes, but it's best to keep a safe distance. But it's best to keep a safe distance. Às vezes, ele está perguntando se os cangurus se aproximam das pessoas. Ele fala que às vezes. Mas é melhor você manter a distância. Keep a safe distance. Entra a próxima pergunta do turista. Do you know, agora para você, do you know, você sabe, any good spots, locais, bons locais, para tirar fotos, for photos, good spots for photos, no caso, para tirar fotos, né? Se você prestar atenção no que é a tradução, ó, para tirar fotos, né? No caso, bom lugar, spots, local, né? Ou lugar, tirar fotos, fotos. Poderia ter colocado aqui for take pictures. Também. Poderia, tá? Mas isso é uma outra forma de você dizer para tirar fotos. Good spots for photos é a mesma coisa. Pessoal, lembrem que inglês é inglês. Português é português. Não fica misturando, tá? Bom, vamos lá. E na próxima ele fala the hilltop over offers a great view of the skyline. Você conhece algum bom lugar para tirar fotos? E fala no topo da colina. Colina, hilltop, over. Hilltop over, acima, ali, oferece uma ótima vista
offers a great view para tirar as fotos do skyline, skyline, horizonte, certo? Então, views, vista do horizonte. Muito obrigado, thanks. And is there a cafe around here? Quando ele perguntou is there, ele está perguntando de preposição de lugar, certo? Opa, errei. Volta aqui. Pronomes demonstrativos. Quando a gente fala em pronomes demonstrativos, a gente fala tipo de demonstração. Se há alguma coisa aqui. Tem café por aqui? Tem uma festa por aqui? Tem um bar por aqui? Ele está perguntando se tem um café mais próximo aqui. Is there a cafe? Is it around? Ó, não é tipo em torno. Ele está perguntando tipo mais próximo, mais perto, tipo pertinho daqui. Around here? Preste bem atenção na pronúncia. Tem algum café por aqui? Por aqui? Tipo próximo daqui? Around here? Certo? E cuide a pronúncia. Ó, around here. Lembra que para você passar do nível básico do inglês, você tem que passar pela pronúncia e entonação. Só para lembrar, tá? Só para lembrar que não vai para o intermediário assim, sem estudar pronúncia e entonação. Bom, mais uma vez. Thanks. And is there a cafe around here? Yes. There's just by the entrance. Tem um logo ali na entrada. That's just by the entrance. Um logo na entrada, tipo, coloquei logo ali na tradução, mas tanto faz, tem sim. Um logo na entrada, tipo, na entrada, aqui na entrada você vai encontrar um café. They serve great coffee. Eles servem um ótimo café. They serve great coffee. Percebam, tá, que assim, o texto é muito simples. E o mais importante é que aqui você está usando o do they, como exemplo do simple present. Tá usando a gramática do present por do they, que é assim, ó, poderia ser o do they, você poderia ser o we do, they do, we do, you do, poderia they, do we, do they, do I, do you, whatever. Ok? That's it. Guys, assim, ó, esse material, vocês têm acesso aos áudios, têm acesso a esses textos, têm acesso aos exercícios, têm acesso às lives aqui no YouTube. Tá? Tudo aqui serve também para os meus alunos que estão assistindo essas lives, tá? Os meus alunos que fazem as aulas particulares comigo, certo? Apliquem o que vocês estão vendo aqui também, certo? Porque a pessoa que faz aula particular comigo, ela faz comigo ao vivo nesse material, só que assim, ela serve muito mais suporte para a parte de conversação, então é no um a um, é totalmente diferente. E essas lives que eu faço aqui, está ajudando muito eles, porque eles estão revendo as minhas aulas semanais que eu faço com eles. De uma forma mais detalhada ainda, certo? E estou aprendendo com vocês que estão fazendo gratuitamente. Então, valorizem esse treinamento, tá? Vai acontecer toda semana, sempre no mesmo horário, tá? Vou estar aqui disponível para vocês, ensinando inglês de graça. Essas lives vão ficar aqui disponível para sempre. Espero que você passe 2 anos aqui comigo, estudando inglês todo santo dia. Vamos ser persistentes juntos e focados juntos. Até a próxima etapa, certo? Porque depois que nós terminar o básico, nós vamos para o Intermediate Level. Depois do Intermediate Level, nós vamos para o Advanced Level. Alunos do avançado. Quem chegar até o fim comigo aqui, tá? Eu gostaria muito de até fazer testes de conversação com vocês, sem custo algum. Só vir na aula, porque o professor, eu apliquei desde a primeira aula tudo que você ensinou e estou aqui aprendendo inglês com você. Legal, né? É isso aí. Então, imagina, tudo isso aqui é de graça e você ainda prefere pagar cursos muito caros, sabendo que está tudo de graça para você aqui. Vem aqui, aplique. Se estude. Realmente, aprenda de inglês de verdade. Professor Miguel Lima, sexta-feira, 8:30 PM, estou aqui, ao seu dispor. All right? Thank you very much for more time, guys. Muito obrigado por mais um encontro ao vivo. Durou essa live, durou praticamente 1 hora. Yes. 1 horinha foi suficiente para te ensinar muito do meu conhecimento sobre simple present, como ser o nível básico e como ler este texto e estudar este texto. Não esquecendo de aplicar a técnica de sharing nesse texto, tá? Mas na próxima aula, eu vou fazer um resumo desse texto aqui, aplicando a técnica de sombreamento. E nós já vamos...
nós já vamos já iniciar a próxima matéria. All right? Então, assim, estudem certinho esse texto, tá? Se dediquem. Quem quiser participar da consultoria de inglês com o professor Guilherme Lima, tem vagas disponíveis ainda, me chama no WhatsApp ou manda aqui no Instagram mesmo, tá? Ou aqui no YouTube, tá? Que eu vou atrás de você para a gente fazer uma aula experimental. All right? Thank you very much for one more time, guys. Thank you. It's always a pleasure to be here. Bye-bye. Take care.